Então, olá. Nessa aula a gente vai continuar estudando como a gente pode usar técnicas de contagem para calcular probabilidades, tá? Então, vai ser uma aula que eu vou fazer somente exercícios. E com exercícios a gente vai aprender algumas coisas interessantes sobre probabilidade. Então, o primeiro exercício é três moedas honestas são lançadas independentemente. Primeiro, eu gostaria de saber qual a probabilidade de obter cara nos dois lançamentos. Não, nos. Desculpa. Dentre os três lançamentos, dois terem como resultado cara. E depois, eu gostaria de saber qual é a probabilidade de obter pelo menos uma cara. Então vamos resolver primeiro a letra A. Bom, aqui eu vou chamar cara de C e coroa cá e na letra A eu tenho a seguinte coisa. Primeiro vamos começar calculando o número de resultados possíveis para o experimento. Bom, então, como para cada lançamento tem dois resultados possíveis. Então, a gente obtém que o número total de lançamentos, desculpa, o número total de resultados dois para o primeiro lançamento, vezes dois para o segundo, vezes dois para o terceiro. Então são 8. Ok? Só pelo princípio multiplicativo. Agora, um dado resultado é uma sequência de três resultados individuais, cada um podendo ser cara ou coroa. Por exemplo, aqui, quer dizer que o primeiro resultado foi cara. O segundo resultado foi cara, mas o terceiro foi coroa. Então, qualquer sequência de três Cs, de Cs ou K, de três letras sendo Cs e Ks, corresponde a um resultado para o meu experimento. E aqui, então, eu preciso de calcular o número de resultados favoráveis ao evento obter duas caras. Então, aqui eu tenho esse evento aqui, obter duas caras, eu preciso de calcular quantos são os resultados favoráveis. Então, para obter exatamente duas caras, eu preciso de escolher dessas três posições aqui, duas para eu colocar um C. E logo a outra vai ter um K. Então, de quantas maneiras, em duas posições, em três posições, eu posso escolher duas? Bom, como a gente viu nas aulas anteriores,
a quantidade de maneiras que eu tenho de escolher duas posições. Num total de 3 é 3 escolhe 2, que é igual a 3. Então, essa aqui é a quantidade de resultados favoráveis. Então, eu tenho 8 resultados no total, sendo 3 favoráveis. Então, a resposta para esse exercício é 3 oitavos. Vamos considerar agora a letra B. Na letra B, eu quero saber qual é a probabilidade de obter pelo menos uma cara. Então, bom, eu já calculei na letra A, que são 8 resultados possíveis. Agora eu preciso de contar a quantidade de resultados favoráveis ao evento B, que vai ser o evento obter pelo menos uma cara. Então, esse aqui é o evento que eu quero considerar. Bom, aqui nesse caso, é mais fácil eu contar o número de resultados não favoráveis ou desfavoráveis ao evento B do que contar o número de resultados favoráveis ao evento B. Então, deixa eu fazer uma observação que é o seguinte. Para que o B não ocorra, o que eu tenho que ter é que os três lançamentos tem como resultado coroa. Bom, se os três lançamentos tiverem como resultado coroa, então claramente eu não obtive uma cara, pelo menos uma cara. Então B não ocorreu. Se o B não ocorreu, é porque todos os lançamentos tiveram como resultado coroa. Então, o resultado coroa, coroa, coroa é um resultado apenas de um total de 8 resultados, ok? Então, a quantidade de resultados que não são favoráveis a B é um só. Logo, a quantidade de resultados favoráveis a B é a quantidade total menos esse resultado aqui que não é favorável. Então aqui eu acabei de calcular a quantidade de resultados favoráveis ao evento obter pelo menos uma cara. Então a probabilidade de obter pelo menos uma cara é o número de eventos favoráveis dividido o número de resultados favoráveis dividido pelo número total de resultados. E aqui vocês podem ver que isso é 1 menos 1 oitavo, ou se você quiser, 7 oitavos. E, bom, por que que eu escrevi essa solução dessa maneira aqui? Bom, se você reparar, a probabilidade de B não ocorrer é a probabilidade dos três lançamentos terem como resultado coroa. Bom, só existe um resultado favorável para isso. Logo é 1 sobre 8. Essa é a probabilidade
de B. Não ocorrer. Então aqui a gente tira uma coisa interessante, né, que a probabilidade de B ocorrer é 1 menos a probabilidade de B não ocorrer. Às vezes é mais fácil olhar para o evento ao invés de olhar para o evento que a gente precisa de calcular a probabilidade, é mais fácil olhar para o evento complementar a ele, que é o evento dele, em que o evento, nesse caso B, não ocorre, tá? E calcular a probabilidade dele, depois pegar 1 e subtrair o valor encontrado. Então, essa é uma pequena observação, tá? A gente pode calcular P de B menos a probabilidade do complementar de P, onde isso aqui eu quero dizer a mesma coisa de que o evento B não ocorrer. Deixa eu passar mais um exemplo para vocês. Um exemplo é o seguinte. Então, dois dados são lançados ao acaso. Eu queria saber qual é a probabilidade de que o máximo dos resultados seja maior ou igual do que 3. Então, dois dados são lançados. Em um exercício anterior, a gente já concluiu que existem 36 resultados possíveis, todos eles igualmente prováveis, então a probabilidade de você observar um deles é 1 sobre 36. Tá? Então agora vamos contar o tanto de resultados favoráveis ao evento, o máximo dos resultados é maior ou igual que 3, que é esse evento que está aqui. Tá? Então, aqui no caso, vai ser mais fácil novamente contar os que não são favoráveis. Então, os resultados nos quais o máximo não é maior ou igual do que 3. Eles são o 1, 1. O que eu quero dizer aqui, no primeiro lançamento saiu 1, no segundo saiu 1. Bom, ou então 1, 2. Ou então 2, 1. Ou 2, 2. Então, veja aqui que eu tenho 4 resultados possíveis em que o máximo não é maior ou igual que 3. E esses são todos, porque agora aqui estão todos os resultados em que em cada um dos lançamentos saiu 1 ou 2. Agora, se sair qualquer número 3 ou maior, já vai acontecer do máximo ser maior ou igual do que 3. Então, eu não posso mais colocar nenhum ponto. Então,
Então, a probabilidade desse evento que a gente está procurando não acontecer é 4 sobre 36. Logo, a probabilidade procurada é igual a 1 menos 4 sobre 36, que é igual aqui a 32 sobre 36. Se você quiser, você pode simplificar isso aqui e encontrar 8 nonos. Ok, então essa é a solução para esse exercício. Para acabar essa aula, eu gostaria de passar mais um pequeno exercício para vocês, que vai ser o seguinte. Então, uma moeda é lançada 4 vezes . Qual é a probabilidade de que apareçam 2 caras consecutivas? Então, agora o resultado para a solução para esse problema aqui é o seguinte: eu estou olhando então para 4 lançamentos e eu quero saber quais são os lançamentos em que aparecem 2 caras consecutivas. Então, por exemplo, esse aqui é um resultado favorável, enquanto esse aqui não é um resultado favorável porque não aparecem 2 caras consecutivas, tá? Então, esse resultado aqui foi coroa, cara, coroa, cara, ele não é favorável. Bom, o total de resultados é 2 vezes 2 vezes 2 vezes 2, porque em cada lançamento eu tenho 2 possibilidades. Então, são 16 resultados possíveis para esse experimento. E agora é só uma questão de contar quantos são os resultados favoráveis. A gente vai fazer isso separando em casos. Então, vamos considerar o primeiro caso aqui, que é o caso em que não saem coroas. Então, se não saem coroas, eu só tenho cara, então o resultado é esse aqui. Só tem um resultado e ele é favorável. Se o de cima não acontece, pode ser que saiu 1 coroa. Então, eu tenho aqui 4 lançamentos e eu preciso de escolher um lugar para ser aquele que vai aparecer coroa. Bom, isso pode ser feito de 4 maneiras possíveis,
Então, eu tenho 4 resultados. E repara que todos eles são favoráveis. Por quê? Se eu tenho uma coroa só, necessariamente eu vou ter 2 lugares vizinhos onde eu posso colocar uma cara. Então, são 4 resultados favoráveis. Bom, se não acontece nenhum dos dois, pode ser que... em 2 coroas. Então, aqui eu tenho 4 espaços, eu preciso escolher 2 para sair coroa. Isso pode ser feito de 4 escolhe 2 maneiras, mas aqui repara que nem todos esses resultados vão ser favoráveis. Por quê? Justamente porque pode acontecer uma coisa assim que não é favorável, já que eu não tenho 2 caras seguidas. Então, essa aqui não é a quantidade de resultados favoráveis. Aqui, no caso, é mais simples a gente contar um por um. Bom, eu posso ter coroa, coroa, cara, cara. Assim como eu posso ter coroa, cara... Eu posso ter cara, coroa, coroa, cara. E assim como eu posso ter cara, cara... Coroa, coroa. Esses são os daqueles 4 escolhe 2. Esses são os 3 favoráveis. Agora, se nenhum desses casos acontecer, o que pode acontecer é que em 3 ou mais coroas. Então, se saem 3 ou mais coroas, sai no máximo uma cara. E aqui a gente vê que a gente não tem nenhum resultado favorável, porque se sai apenas uma cara, como pode ser que vão sair 2 caras consecutivas? Então, aqui 0 favoráveis. Então, a quantidade total de resultados favoráveis é 8. São 3 mais 4 mais 1. E eu tenho um total de 16 resultados. Então, a resposta para esse exercício é 1/2. Então, se você lança uma moeda honesta 4 vezes e pergunta a probabilidade de sair pelo menos... de aparecer 2 caras seguidas, essa é a mesma probabilidade de você lançar uma moeda honesta e perguntar se vai sair cara ou não. Exatamente 1/2. E repara então que, às vezes, para resolver um problema, é interessante abrir esse problema em casos, ok? Contar os resultados favoráveis em cada caso e depois dividir. Mas repara que o que a gente pode fazer também é calcular a probabilidade desse evento ali, que é 1/16, já que há um resultado favorável em 16. A probabilidade desse evento aqui é 4/16. E aqui a probabilidade de sair 2 coroas consecutivas, eu vou ter 3 resultados favoráveis em 16 possíveis, e se eu somar tudo isso, eu vou obter novamente 8/16, que é igual a 1/2. Então, isso encerra a aula. Obrigado.